mais. Ah, não, desculpa, um pouquinho para trás, já que ainda fumo, tá lá, mas o suco da primeira. Quente, né? Parece que o arco saiu, né? É. De repente tira o paletó, né? Será que não? Tá passeando, né? Não. Aqui fora deve estar aqui. Aqui o Diogo, fazendo a foto oficial. Porque ele acha que talvez fique um pouco confuso se colocar o sapato de mulher e a maquiagem de mulher. Tá, então a gente faz esse jeito, e aí no final a gente só testa algumas sem o... Limpa, pode ser.